Bem, galera, vamos fazer um filme aqui do Palace C4. É Palace, tá? Não é Palace, é Palace. Ponto. Eu acabei de pintar esse carro, tá? Esse carro, na verdade, eu tinha que dar um banho nele inteiro, porém, hoje eu já tava examinando a hipótese de não pintar o teto junto. Por quê? Porque é um carro muito grande, entendeu? Eu tenho um espaço bem pequeno aqui. Então, por ser um carro muito grande e ser um espaço pequeno, tem aquela área aberta. Tá ventando hoje, o tempo tá meio esquisito para chuva. Então, essas coisas me fizeram eu fazer só as laterais. Por quê? Primeiro, eu tô com medo da chuva. Tava com medo da chuva. Apesar que a hora que começar a chover, o carro já vai estar em condição de cair água, que não vai ter problema. Não vai estar totalmente curado o verniz, mas ele já vai poder cair água. Daqui a 40 minutos, uma hora, já pode cair água aí, que não tem problema. Verniz bem catalisado, embora esteja ventando, mas a temperatura está um pouco alta. Não deve estar muito menos do que 22 graus, mais ou menos. Eu não olhei, mas mais ou menos em torno de 22 graus. Então, quer dizer, não é uma temperatura fria. O verniz seca muito rápido nessas condições, né? E por esses motivos, que não são um só, são vários motivos. Por quê? Primeiro, porque o carro é grande. E o que acontece? Qual o problema do carro ser grande? Bom, a questão é o seguinte, que quanto maior o carro, mais cai pelinho na pintura. Essa é a grande questão, entendeu? Ou seja, esse é o detalhe, tá? O carro, apesar de ser muito grande, as laterais não caiu quase nada de pelo, o que é normal. Na verdade, o que costuma cair mais é sempre no teto e o capô. A tampa nem tanto, porque é uma peça curta também, geralmente. Mas o que acontece? Geralmente o capô e o teto, principalmente, são as principais peças a cair pelo, né? Então, por esse motivo, eu optei por não pintar o teto hoje. Além do espaço e do tempo, que tá meio esquisito, que se de repente chove, eu tô envernizando isso aí, pingou, já era. Perdi o serviço, perdi o material. Então não tem condição. Se você faz o serviço uma vez só, já é complicado, imagina fazer duas vezes. Já é mais difícil ainda, né? Então, quer dizer, não temos margem para erro. Eu aqui não trabalho com margem nenhuma para erro. Às vezes pode dar alguma coisa, mas eu procuro fazer tudo para que não aconteça problemas do que depender de mim para dar retorno, tá? Às vezes o carro, geralmente, quando acontece alguma coisa nesse sentido, o carro não oferece nenhuma condição, tá? O carro não oferece nenhuma condição. Então isso é difícil acontecer, porque eu não pego esse tipo de coisa. Os carros que eu pego geralmente não estão tão destruídos, não estão tão detonados. Eu fujo de carro detonado. Eu estou com uma Paraty aí, já me arrependi de ter pego. Às vezes você está aqui meio tranquilo, teve umas duas semanas aí depois do carnaval, foi meio tranquilo, apareceu essa a Paraty, não, na verdade é a Saveiro, e eu acabei fazendo ela, tá? Mas carro, ele quanto mais ele tiver com a lata boa, em condição, ou seja, amassado é normal, um amassado outro, esse carro tinha alguns, os para-choques, como sempre, tudo destruído, tá? Destruído, que eu digo assim, riscado demais, né? Agora, as demais peças estão boas, né? O teto estava muito queimado. O capô, ele tinha dois amassadinhos. A tampa não tinha absolutamente nada. E o teto estava descascado. Estava descascado por falta de verniz já há muito tempo, tá? Porque para chegar naquele estágio de descascar,
Não é rápido, queima, mas até chegar nesse ponto de descascar demora muito. Então é isso aí, galera. Beleza? Ah, tá aqui a cor, ó. Citroën 2008, Cris Alumínio. EZR é o código, beleza? Aí, aqui é um pouco. Exatamente, quase 3 horas da tarde, ou agora que vou almoçar.